complicado. É tipo assim que eu quero, né? Vou ver se tem aqui. Ah, tem. Se tem GGs, que é o maior, né? Assim mesmo. Deixa eu ver como é que ficou. Você? Mas não é isso. É louco. Não. Só me teve de PMP. Deixa eu ver. Vamos, filho, vamos. Não botou tudo não, né? Aí, já era. Aí sim, pô. É isso aí. Ah, agora sim. Cadê?
Cadê? Né? Tava aqui, pô. Eu não acho mais. Lança essa porra, vai. Lança você. Tá não prendi, tá balançando aí, lascou.
que eu tô fazendo. Isso aí.